Pessoal, no vídeo de hoje nós estudaremos a letra B. A letra B tem o som B, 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 B. Com a letra B conseguimos escrever a palavra boi. B-O-I, boi. Boi é uma palavra monossílaba. O boi é um animal mamífero. Através do boi, conseguimos extrair diversos produtos, entre eles a carne, o couro. Com o couro a gente consegue fazer tapete, sapato, luva, tecido para roupa. Usamos o couro para encapar o sofá, banco de carro. O boi é um animal muito importante para a gente. Então vamos estudar mais um pouquinho sobre o boi? Os bois vivem nas fazendas e sítios. Vamos fazer agora uma atividade sobre o boi. Quantos tem? Irá aparecer uma imagem na tela e você deverá contar quantos bois tem. Na tela, tempo para pensar. Parabéns, você acertou! Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bois. O vídeo de hoje foi esse. Não se esqueça de se inscrever, curtir, compartilhar, ativar as notificações. Até o próximo. Bons estudos. Tchau!